Queridos irmãos e irmãs, estamos celebrando este tempo de alegria, de vida, que é o tempo pascal. A liturgia de hoje relata-nos o que aconteceu no caminho de Emaús. Os dois discípulos caminhavam com o Senhor. E ao caminhar com ele, o reconhece e são colocados como testemunhas de Cristo. Nós também, como discípulos do Senhor, podemos encontrá-lo na caminhada da palavra, na escuta da sua palavra, na dedicação ao amor que deveríamos ter aprendido dele, no contato uns com os outros. O que aconteceu em Emaús deve acontecer também hoje, na nossa vida. Jesus, como esteve presente na vida dos discípulos, está presente hoje na vida de cada um de nós. Como nós escutávamos na primeira leitura dos Atos dos Apóstolos, a coragem de Pedro em anunciar a boa notícia e pôr as autoridades da época a par da verdade, mostrando a eles o que eles mesmos tinham feito, matando o inocente. A coragem de Pedro deve ser também a nossa coragem. O que Pedro fez diante das autoridades para abrir os olhos daqueles para a realidade da salvação, da vida plena que Cristo veio trazer ao mundo, deve ser a atitude nossa de cristãos nos dias atuais. E como Pedro, como os apóstolos, no mundo em que vivemos, a igreja tem gritado a favor da vida e contra a morte. O discurso da igreja não é inventado por homens, nem por padres, nem por bispos, nem por papas. O discurso que a igreja continua a dizer em alta voz é o mesmo que, inspirado por Jesus Cristo, Pedro faz esse discurso hoje. Quando a igreja defende a vida, quando a igreja fala contra o amor, contra as mortes aprovadas por cristãos, a igreja está dizendo exatamente como Pedro. Com a coragem de Pedro, hoje nós precisamos de cabeça aberta anunciar a vida. Celebrar a Páscoa, celebrar a vida aprovando a morte é uma mentira que nós falamos a nós mesmos. Se nós ficarmos calados diante da aprovação da morte, nós estamos indo contra a doutrina de Jesus Cristo. Alguém que foi capaz de morrer na cruz para dar vida a cada um de nós, nós deveríamos, no mínimo, respeitar a vida. Se ele, sendo Deus, morreu para que tivéssemos vida, nós também devemos fazer de tudo para que aqueles que são indefesos possam continuar a viver. O discurso de Pedro tem repercussão ainda hoje. Infelizmente, muitos cristãos não têm a coragem que Pedro teve, porque tem medo das autoridades, tem medo daquilo que os homens de hoje possam falar, tem medo daquilo que hoje a sociedade pode pensar e dizer deles. Por isso, muitos se escondem diante
fogem porque têm medo e não confiam na graça. Os apóstolos, mesmo sabendo que poderiam perder a vida, eles anunciaram a verdade. Porque, como nós escutávamos no Evangelho, quando Jesus aparece aos discípulos, ele os envia a anunciar a conversão. Ele os envia a anunciar o perdão. E como nós escutávamos na segunda leitura da carta de São João, ele é a vítima de expiação de todos os nossos pecados. Ele se colocou no nosso lugar, Jesus Cristo, como aquele que intercede a Deus por cada um de nós. Jesus, com a sua cruz, veio nos fazer a ponte para que nós pudéssemos voltar ao paraíso, regressar à eternidade. Sem o sacrifício da cruz, era impossível do homem regressar ao paraíso, uma vez que já tinha perdido pelo pecado original. Hoje, nós somos agraciados pela vida, porque Jesus deu tudo para que nós tivéssemos tudo. Ao celebrar a Eucaristia, nós deveríamos pensar: o milagre que o Senhor realizou na cruz, para que hoje tivéssemos liberdade para crer, para ir e vir, deve ser colocado em prática também hoje por cada um de nós, que somos seus servos. Somos cristãos. Não podemos ser apenas cristãos de nome, mas cristãos de fato, como fizeram os apóstolos. Logo depois da ressurreição, não tiveram medo das consequências do Evangelho. Jesus continua vivo entre nós. O sino pascal aceso na vigília do sábado é expressão da presença viva de Jesus entre nós. Nós não seguimos um Deus morto, um Deus de morte, mas um Deus vivo e presente está na Eucaristia para continuar permitindo a cada um de nós que todos os dias possamos viver, que todos os dias possamos ser homens e mulheres que anunciem a vida, o amor e o perdão. Por isso eu convido você a fechar os seus olhos e a olhar para dentro de você. Não sei o que você tem pensado nesses dias. Não sei o que você tem refletido nas leituras que você tem escutado nesses domingos da Páscoa. Olhe para dentro de você. De repente você está aqui hoje como aqueles dois discípulos de Emaús. Ainda não reconheceram a presença do Senhor. Talvez você já há tantos anos participa da igreja, mas ainda não reconheceu a presença real de Jesus na sua vida. Que a partir de hoje você possa ter atitudes de verdadeiros cristãos. Cristãos que não têm medo do sofrimento. Cristãos que se alegrem ou que se alegram com as dores humanas, mas que têm a esperança na vitória eterna. Os verdadeiros discípulos de Cristo não são aqueles que não têm problemas, não são aqueles que são livres de doenças, de dificuldades, mas são aqueles que são capazes, mesmo quando passam por sofrimentos, agradecerem a Deus. Quando nós olhamos para os Atos dos Apóstolos e vemos que aqueles homens nunca reclamaram das perseguições, pelo contrário, em tudo deram graças a Deus, porque eram achados dignos de sofrer tal sofrimento por amor a Cristo. Quando nós olhamos para a história e vemos quantos homens, quantas mulheres, por amor a Cristo deram o seu sangue para que pudesse continuar existindo a palavra de Deus e que nós pudéssemos hoje conhecê-la. Que nós possamos ao ser desta missa, preenchidos pela graça do Espírito, ser de verdade
de fato, testemunha do Evangelho, como Jesus ordena no final do trecho que acabamos de escutar. Devemos anunciar, no nome de Jesus, a todos a conversão, o perdão dos pecados, a todas as nações, a começar pela nossa casa. Jesus foi claro ao dizer aos apóstolos: vocês devem começar a viver o Evangelho a partir daqui, a partir da sua casa. Eles moravam em Jerusalém e nós moramos na nossa casa. A evangelização do amor deve ser vivido a partir da nossa casa. E se nós fazermos isso, de fato seremos testemunhas de Cristo aqui, na nossa casa, na nossa comunidade, onde formos, devemos viver o amor, defender a vida e ser homens e mulheres da verdade. Pensamos a Maria, medianeira, aquela que esteve com os apóstolos, aquela que intercedeu junto a Deus por cada um deles, aquela que foi e é a mãe de todos os cristãos. Que Maria interceda por nós, que nós demos vida e ajudemos a cada um a tomar posse da vida que Cristo nos deu. Fiquemos em pé e professemos a nossa fé. Creio que